rapaz. E aí, meteu o pé.
rapaziada. Rapaziada.
mano. O cara deu jogo de luz ali. Você viu? Você viu o cara dando um pisca? Você viu o cara dando jogo de luz? Você viu o cara dando jogo de luz? Tem que ficar ligado no escape aqui, viu, rapaziada. Rapaziada, esses são o cano do GRS, velho, na moral. Não dá, pai, não dá.